Fala galera, saudações mais uma vez no nosso canal. Pessoal, uma dica bem legal, uma dica rápida e fácil para o seu Windows 11. Tá, eu já fiz algumas vídeo aulas aí, referentes a personalização do menu iniciar. Dá para a gente fazer algumas coisas bem interessantes, mas vamos supor que você tenha gostado do novo layout do iniciar do Windows 11. Tá, e gostaria apenas de dar uma pequena personalizada dessa forma aqui. Ó, como estou mostrando para vocês, colocar uma cor diferente. Dá para você fazer isso é muito tranquilo vou ensinar para vocês está bom cliquei com o direito e com o Windows configurações certo o que que você vai fazer a gente vai em personalização certo primeira coisa que você vai fazer é o seguinte definir um tema escolher esse posso definir qualquer outro tema ó. tem alguns temas pré definidos ele vai jogar uma cor para você aqui Vamos supor que você não tem esse agradado com essa cor? Vai clicar aqui em cores, certo? Vai carregar isso aqui para você. Ele te dá algumas opções de cores pré-definidas, tá bom? Vamos por que você não queira. Uma outra uma outra observação, se você não conseguir selecionar a cor aqui, deixa habilitadas essas duas opções aqui embaixo, tá bom? Vamos por que você queira mudar a cor, mas você não queira nenhuma cor pré-definida. Um exemplo, vai a ah, eu não gostei do verde, não quero nenhuma cor que tá ali, ó. para ficar desse jeito aqui, ó. Você quer uma cor um pouco diferente. Você vai vir aqui, ó. Mostrar cores e vai abrir pra você uma palheta e você define a cor que você achar melhor, ó. Sei lá, eu gosto bastante dos tons de azul. A gente pega um tom de azul aqui bem legal. Um azul um pouco mais... Um pouco mais escuro. E você vai dar um concluído, ó. Ficou quase um roxo, vai? Tá aqui, ó. Perceba que dá para dar uma personalizada bem legal, tanto no tema, que já te dá uma cor pré-definida. quanto nessa cor que o tema te dá. Ó. Vai ficar desse jeito, ó. Bem legal, bem interessante para se trabalhar, tá bom, pessoal? Espero que tenham gostado. Você gostou? disso o joinha para fortalecer o vídeo com o canal. Você gostou muito? Se inscreve. Você gostou muito mesmo? Compartilha os nossos vídeos, tá bom? É isso aí, galera. Um grande abraço. Fiquem com Deus.